Entre CMEIs, as antigas creches e as escolas, são 52 instituições municipais de ensino em Pato Branco. Estrutura que ficou vazia a maior parte do tempo no ano passado por conta da pandemia e vai começar o ano assim. Primeiramente, no dia 18, vamos retornar na forma remota, até que todas as escolas estejam estruturadas para receber os alunos. Essa reestruturação vai passar nesse período e vai ter a necessidade da vigilância sanitária autorizar para que os alunos retornem. Logo, tendo essa autorização, nós vamos mudar para o modelo escalonado. Para tornar as aulas presenciais, as escolas serão adaptadas com materiais necessários. Máscaras, álcool gel, né, os protetores, luvas, termômetros, os tapetes sanitizados, materiais, enfim, para que os alunos tenham segurança. Nós não vamos fazer, a princípio, de maneira online, por isso esse processo é escalonado. Os alunos que os pais optarem por não voltar para a escola vão ser atendidos pedagogicamente em casa. A intenção é migrar para o presencial, mas os pais terão participação nas decisões de enviar ou não os filhos para as escolas. Já tenho contato com todos eles via WhatsApp, aí vai ser chamado os pais, eles vão estar adquirindo os materiais nas escolas, né? E nós vamos organizar através de reuniões online com os pais, para informar de que maneira nós vamos administrar. No final de fevereiro, vence a prorrogação dos mandatos dos diretores das escolas municipais e novas eleições devem ser realizadas. Funcionários, né, os professores se candidatam, formam uma lista tríplice e terá eleição. Mas esses prazos todos certamente serão divulgados ainda pelo município? Como é que funciona isso? Ainda nós já estamos organizando e serão informados. Lista tríplice, os três mais votados vão para o prefeito, para a secretária, é isso? Não, vai ser formada uma lista tríplice e vai ter a eleição do mais votado.